Olá! Na edição especial Eventos, que será exibida na próxima quinta-feira, o Giornale recebe Lidiane Bertê, sócia diretora da carniceria Del Fuego, que celebra os 7 anos de sucesso de sua fundação, com uma proposta consolidada de carne, fogo e muito rock and roll. Prepare-se para conhecer essa inovadora trajetória de gastronomia e entretenimento que marca o ambiente da carniceria, em sua imponente estrutura estrategicamente localizada na BR-158. Muito mais que um restaurante, na carniceria Del Fuego, todo dia é dia de evento. Então a gente tem um espaço que realmente, que nem tu falou, acho que ficou amplo, a gente cresceu em termos de área para atender clientes. Hoje a gente tem 380 lugares sentados, né, dentro da casa, com espaço reservado, deck, área interna, externa, área kids. É, entre o salão principal? Entre, né, salão principal, mezanino, deck, salão kids. Se eu contar área de recepção e balcão, a gente chega próximo dos 400 lugares. Então é um espaço realmente amplo, a gente cresceu muito nesses 7 anos de história. No segundo bloco, o Giornale recebe Anabela Marafiga, diretora da Bosque Plantas Ornamentais, pioneira no segmento de plantas ornamentais em Santa Maria e região. Há 20 anos, a empreendedora tem transformado os principais eventos da cidade, levando a natureza para dentro de cada ambiente. Sua contribuição vai além da estética, promovendo a valorização do verde e do bem-estar em cada projeto. Vamos mostrar o seu protagonismo e a importância de sua atuação no cenário de eventos. Cada vez mais as pessoas estão se dando por conta o quanto é importante a natureza, né? Então, se as pessoas não podem estar na natureza, as pessoas querem a natureza dentro dos eventos. Porque aí o salão fica mais leve, é num casamento, é numa formatura, até nas empresas. Então a gente nota muito que cada vez mais as pessoas estão aderindo à natureza. Sim. Né? Em 2024, o Giornale esteve presente nos principais eventos de Santa Maria e não poderia ficar de fora do Fashion Day, que mobiliza diversos setores, incluindo o da beleza. No segmento de beleza, o destacado maquiador Léo Guedes, por 2 vezes consecutivas, reúne convidados e marca presença para prestigiar este, que é considerado o maior evento de moda do interior do estado, promovido por Sandra Ávila. Como já é tradição, a excelência da gastronomia ficou sob a responsabilidade da NDC Gastronomia e Eventos. Confira alguns momentos do encontro que inspira criatividade, tendências e glamour. Para encerrar com grande estilo nossa edição especial Eventos, o Giornale traz com exclusividade o coquetel de lançamento da coleção New Summer, em celebração aos 10 anos das lojas Zana. O evento, que reuniu um seleto público feminino, foi uma verdadeira mostra de elegância. Entre goles de espumante e drinks deliciosos, as convidadas puderam apreciar um desfile deslumbrante, organizado por Sandra Ávila, que trouxe marcas conceituadas de moda para brilhar na passarela. O Giornale registrou cada momento desse acontecimento, que celebra classe, bom gosto e personalidade ao vestir. Acompanhe! A edição inédita é nesta quinta-feira, a partir das 21 horas, pela TV Santa Maria, canal 19 da NET, site e redes sociais da emissora e do programa, e pela Amigo TV para 140 municípios do estado. Nos veremos! Giornale Giovana Felice. Oferecimento. Complexo Hospitalar Astrogildo de Azevedo. Mais de um século a serviço da saúde. Companhia dos Bichos. Nossa missão é fazer seu pet feliz. Unimed Santa Maria.
Aqui tem gente, aqui tem vida, aqui tem Unimed. Zana, duas lojas em Santa Maria, Calçadão e Royal Plaza Shopping. Pampeiro Volkswagen, há 63 anos fazendo de cada cliente um amigo. Rede Super, a rede da sacola amarela. Multirural Agrocerealista Ferigolo, benefícios em todos os campos. E Unicred, a cooperativa de investimentos com soluções financeiras para você e para o seu negócio.